Seja bem-vindo a mais um vídeo. Bom, para quem já faz parte desse canal, que Deus abençoe cada um de vocês. E para quem não faz parte ainda, para quem não é inscrito, venha se inscrever, que aqui tem vídeo todo dia. Bom, no vídeo de hoje vai ser mais um vídeo com o som do carro, né? Eu já fiz 3 vídeos, né, passando na frente da escola com o som do carro. E no vídeo de hoje vai ser passando na frente do bar com o som do carro. Ontem eu abaixei umas músicas, aquelas músicas do fundo da grota, né? E vou passar na frente do bar, né, com o som do carro. Espero que vocês gostem do vídeo, né? Já vai deixando o seu like e vamos começar então, né? Vou botar as coisas ali dentro do carro, ali o pedestal, tudo certinho. E vamos lá. Olha o folgadão onde que tá ali, ó. Tá espiando ali na porta. Então vamos lá então, né? Vou pegar ali o pedestal ali. Vou pegar aqui já o celular da mãe. Né, folgadão? O que tu tá fazendo aí? O que tu tá fazendo aí? Hã? Bom, peguei aqui o pedestal aqui. Vamos botar lá no carro agora. Pronto. Pedestal posicionado já. Estou fazendo esse vídeo na parte da manhã. Agora é 7h26. E eu vou postar esse vídeo hoje mesmo ainda. Essa semana eu tô fazendo bastante vídeo com o carro, né? Fiz segunda-feira passando na frente da escola. Terça-feira passando na frente da escola. Ontem, quarta-feira, passando na frente da escola. Agora hoje, quinta-feira, né? Tô fazendo esse vídeo quinta-feira, passando na frente do bar. Agora amanhã, sexta-feira, ele vai ficar descansando na garagem, né? O Celtão. Amanhã daí eu não vou fazer vídeo com ele. Aí depois, talvez só semana que vem, daí eu começo a fazer mais vídeo com ele. Daí eu faço mais um vídeo passando na frente da escola, ou mais um vídeo passando na frente do bar, na frente da creche, né? Mas daí na frente da creche eu boto aquelas musiquinhas de criança, né? E vamos indo então, né? Vou abrir aqui a porteira aqui. Eu vou abrir os vidros do carro, tudo. O bar que eu vou passar é na frente da pracinha ali, né? Aquele bar ali na frente da pracinha ali. Sempre tem gente ali, né? E abre cedo aquele bar. 6 horas já tá aberto já. Vamos lá então, né? Prontinho. Aqui já tá tudo certinho. Esse meu rádio aqui, o volume dele vai até 40. Ó, até 40 ali, ó, como vocês podem ver. Deixa eu focar certinho. Foca, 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 foca. Foca. Ó, até 40 vai. Esse meu rádio aqui. Ó, até 40. Só que eu não boto até 40, eu deixo até uns 38 só. Bom, como eu mostrei pra vocês ali, né? O meu rádio ele vai até 40. Mas daí eu aumento por aqui, pelo celular da mãe, né? Eu gosto de deixar só no 38 aqui, não gosto de deixar mais. Mas ele só vai até 40 esse rádio aqui. Vamos lá então, né? Vou botar vocês aqui no pedestal. Eu deixei esse foco aí mais afastado para pegar a reação deles. O lado do bar fica nessa posição pra cá. Então eu vou ter que deixar o celular, a câmera mais ou menos assim, ó, pra pegar a reação deles, né? E vamos indo então, né? Mas eu vou dar uma paradinha ali na frente, ali certinho, só pra pegar a reação deles, né? E vamos indo.
passar a música desde aqui já. Na palma da mão, simbora, todo mundo junto, simbora! Só uma dele, quero ver! Quero ver! Vamos lá! Tchá, tchá, mais alto, gente! Vai lá, Grila! Tá bonito, gente! Todo mundo cantando junto comigo, olha como é que é, Rosenildo! Eu vou, vamos lá, dançar, todo mundo! Mais alto, gente, vamos lá, vai! Eu vou dançar. Vamos lá, gente. Quando só fica animado, quando sai a Doralice, vai todo mundo pra sala, parado ninguém resiste. Quando só fica animado. Ali na frente da escola também tem outro bar ali. Vou passar ali também, na frente da escola. Que ali na frente tem outro bar ali. E fica nessa direção aqui mesmo, também. Morena, parceira dessa dança deles, viagem de nó. Para dançar comigo a noite inteira. Vamos subir lá no bichinho da sola da moda. Esse é um fantasma, vai até madrugada, só pra fazer a chinoca, fica meio apaixonada. Vira, saímos cantando, levantando para a estrada. Tá fechado, né? Olha a moradinha! Fica esperto! Obrigado, gente. Obrigado pelo coração. Beijão. Valeu, obrigado. Fiquem com Deus. Cresci no meio do campo, no meu torrão missioneiro. E eu tenho orgulho em ser campeiro. E por isso é que eu não me calo. Morando pelo morro, no fundo de uma invernada, olhava a capa de orelha, no dente da cachorrada, sofrendo em dia de chuva, tirando um gado do mato, puxo encharcado de água, deixado de unha legada. Tenho orgulho de ser campeiro, como Itagara esse Não tinha tanta gente no bar ali, mas deu pra passar na frente ali. Só que não tinha tanta gente ali, né? É mais na parte da tarde, né? Que tem bastante gente ali, né? Estou fazendo esse vídeo na parte da manhã, né? Já vou pegar vocês aí já. É aí, ó, mais um vídeo com o som do carro, né? Passando na frente do bar. Mas como eu falei pra vocês, né? Não teve tanta gente ali, né? Estou fazendo esse vídeo na parte da manhã. É mais na parte da tarde, ou às vezes é à noite, que tem bastante gente aí no bar, né? Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Botando umas músicas do Fundo da Grota. Tem mais ainda, né? Eu botei só a primeira ali e a outra que tocou, mas eu abaixei mais. Mas aí deixa pro próximo vídeo, né?
Mas daí o próximo vídeo eu quero fazer de tarde, né? Passando na frente do bar, de tarde. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Mais um vídeo com o som do carro, né? Passando na frente do bar. Para quem está chegando aqui no meu canal, seja bem-vindo. Né? Para quem está se inscrevendo, seja bem-vindo. Para quem já é inscrito aqui também, que Deus abençoe vocês, a família de vocês. E para quem não é inscrito ainda, para quem não é inscrito no meu canal, venha se inscrever, venha deixar o seu like, deixa o sininho ativado para não perder nenhum vídeo, que aqui tem vídeo todo o dia. Sempre de manhã posto vídeos que eu faço na minha igreja, de vez em quando em outras igrejas, e à noite, 6 horas, sempre posto um vlog, né? Um vídeo diferente, igual esse vídeo aqui, né? Que eu vou postar hoje às 6 horas. Estou fazendo numa quinta-feira e vou postar hoje esse vídeo, né? Passando com o carro na frente do bar. E vai deixando aqui no comentário aqui a próxima música que vocês querem ouvir, né? Eu passando na frente do bar ou na frente da escola, né? Quero fazer mais vídeo passando na frente da escola, na frente da creche também. Deixa aqui no comentário, e daí a próxima música que vocês deixarem aqui no comentário, eu faço o vídeo, tá bom? E vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, já vai deixando o seu like, deixa o sininho ativado para não perder nenhum vídeo. Um grande abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo.